Bom dia a todos, bom dia a todas. Para mim é um prazer muito grande nós estarmos aqui recomeçando o nosso segundo semestre, começando o Centro de Estudos online. É bom lembrar para todos que o nosso Centro de Estudos ele tem uma parceria atualmente com um projeto de extensão, um programa de educação permanente em saúde mental e psiquiatria, o EPSAMP. Então, bem-vindos os alunos também do EPSAMP, bem-vindos alunos do Centro de Estudos do Instituto de Psiquiatria da UFRJ, bem-vindos os participantes da Rede RUT. Então, esse é um evento muito importante porque ele integra tanto o ensino quanto a extensão, a pesquisa. E é um prazer muito grande a gente começar esse segundo semestre com todos vocês. Eu queria também destacar que, obviamente, quando nós começamos o Centro de Estudos presencialmente, nós sempre falamos sobre algumas questões que estão acontecendo dentro da UFRJ, e eu quero destacar também um ponto muito positivo dentro desse momento de muitas perdas, de muitas tristezas sem precedentes na nossa sociedade, principalmente quando nessa semana nós temos também essa situação trágica do Líbano, uma situação também muito ruim dentro do Brasil, a gente tendo esses dados de 100 mil mortes, que nós vamos chegar essa semana provavelmente, mas por outro lado a gente tem boas notícias também, e entre as notícias para comemoração, nós temos os 100 anos da UFRJ. Nós tivemos um Festival do Conhecimento que foi um evento maravilhoso, que contou com mais de 500 apresentações online. Então, a UFRJ sempre se reinventando e se posicionando no seu papel importante dentro da sociedade. E hoje, para começar esse nosso novo semestre, nós vamos ter um semestre falando sobre muitas questões, como no semestre passado, sobre a Covid-19, sobre a saúde mental e a Covid-19, falando sobre a ansiedade, as preocupações, mas eu fiquei muito feliz de ter o professor Elie Chenillot para nos dar de presente, com o início desse semestre, uma palestra um pouco diferente. Então, dentro do Festival do Conhecimento da UFRJ, nós tivemos um painel falando sobre literatura é cura e por que não a gente utilizar a arte, por que não a gente utilizar a cultura, por que não a gente utilizar cinema, música, literatura para cura e falar de coisas tão positivas nesse momento é muito importante também. Então, eu convido o professor Elie Chenillot. O professor Elie Chenillot é professor titular de psiquiatria da Faculdade de Ciências Médicas da Universidade do Estado do Rio de Janeiro e é professor do programa de pós-graduação em psiquiatria e saúde mental do Instituto de Psiquiatria da UFRJ, o PROPSAM. Professor Elie, muito obrigada por aceitar o nosso convite e por começar esse semestre. É uma honra tê-lo aqui, começando esse semestre falando sobre o Delírio de Ciúmes de Bentinho em Dom Casmurro, de Machado de Assis. Muito obrigada. Bom dia, André. Bom dia a todos. Eu que agradeço o convite do Centro de Estudos, particularmente a você. É sempre bom participar. Anos atrás eu coordenei esse Centro de Estudos, né, durante 8 anos seguidos. Eu sei o trabalho que dá. E teve um momento que eu pedi para sair que eu não aguentava mais. Que é uma trabalheira desgraçada. Então, vocês estão de parabéns pelo nível das apresentações, pela programação. Vamos lá, então, falar de Dom Casmurro, do Machado de Assis. E antes de falar do livro, falar do Machado de Assis, né? Joaquim Maria Machado de Assis. Ele recebeu o apelido de Bruxo do Cosme Velho, que foi dado por Carlos Drummond de Andrade. Na verdade, até bem recentemente, que foram os vizinhos do Machado, quando ele morava no Cosme Velho. Aí o Machado costumava queimar cartas assim, isso chamou a atenção
dos vizinhos e brincando, imagino, disseram que fazia bruxarias lá. Depois o nosso grande poeta Drummond popularizou esse apelido, né, de bruxo do Cosme Velho. Machado de Assis morou no bairro do Cosme Velho, aqui no Rio de Janeiro. Se a gente for olhar a Wikipédia sobre Machado de Assis, vai dizer que é um escritor brasileiro, considerado por muitos críticos, estudiosos, escritores, leitores, um dos maiores, se não o maior nome da literatura do Brasil. Eu acho que, na verdade, é o maior, sem dúvida mesmo, sem dúvida alguma. Ele foi um dos fundadores da Academia Brasileira de Letras e foi o primeiro presidente dela. Aqui, eu, junto da Estátua Machado, na entrada da ABL, uma visitação que eu fiz tem poucos anos. Lá eles passam meio devagar. Cadê o Não está vindo. Ah, agora sim. Para citar meu ídolo, o Diário, ele, numa entrevista, comentou, listou os 5 livros favoritos dele, os cinco livros de que ele mais gostou durante toda a vida, e entre os 5 está um de Machado de Assis, o Memórias Póstumas de Brás Cubas. Ele recebeu de um fã uma edição na língua inglesa, adorou esse livro, ele não conhecia, nunca tinha ouvido falar do Machado de Assis, e ficou apaixonado pelo estilo do nosso bruxo do Cosme Velho. E recentemente, foi em junho deste ano, foi lançada nos Estados Unidos uma nova edição, com uma nova tradução do Brás Cubas, em inglês novamente, nos Estados Unidos, e até mudou o título ficou mais literal, e fez um grande sucesso de esgotar no primeiro dia, nas livrarias. Está havendo um dia nem um redescobrimento, na verdade, um descobrimento em relação a Machado de Assis fora do Brasil, particularmente nos Estados Unidos, nos dias de hoje. Mas a gente não vai falar sobre as Cubas, vai falar sobre Dom Casmurro. Ainda sobre Machado, eu peguei essa frase de um pesquisador sobre Machado, Luiz Antônio Aguiar, que acho bem interessante, vou citar na minha língua. Então, cada vez que você pegar um livro de Machado de Assis, quer se lembrar que tem nas mãos um milagre, algo que contrariou a adversidade, a lógica, a compreensão, as possibilidades. Eu acho que milagre realmente é uma palavra apropriada para descrever o sucesso de Machado de Assis, seu sucesso em vida, né? Diferentemente do Van Gogh, do pintor Vincent Van Gogh, que durante a vida só vendeu uma tela, só foi considerado um gênio, só se consagrou depois de morrer. Machado de Assis foi consagrado durante a vida ainda. Só que Machado de Assis tinha tudo para dar errado. Ele nasceu, hoje se chama de comunidade, né, no Morro do Livramento, aqui no Rio, em 1939, e um avô dele tinha sido escravo. Machado de Assis era mulato, negro. O avô paterno tinha sido escravo, mas foi alforreado. E o pai de Machado de Assis era mulato e a mãe branca.
Então, durante a vida de Machado de Assis, a abolição da escravatura era uma coisa em 1888. Na verdade, ele presenciou a libertação dos escravos. Então, se hoje em dia é uma coisa difícil ser negro, mesmo no Brasil, que é uma população muito misturada, imagina numa época em que ainda havia escravidão. Então, além de ele ser negro, ou mulato, ele não teve educação formal. Ele jamais frequentou a escola, é até um mistério de como que exatamente ele se educou e aprendeu idiomas estrangeiros. E, embora agora esteja fazendo um sucesso internacional, durante a vida dele, ele praticamente nunca saiu do estado do Rio de Janeiro. Além disso tudo, ele era pobre, era tímido, gago e epilético. E, recentemente, eu achei na internet que ele era míope também, né? Até as fotos dele aparecem de óculos. Só não sei se era baixinho, não procurei essa informação, não procurei muito, mas só faltava isso para ter todos os elementos negativos, contrários, e mesmo assim, na verdade, todas as dificuldades de origem, se tornou um grande sucesso em vida ainda. Então, um verdadeiro milagre. Dom Casmurro, aqui uma imagem da capa da primeira edição, foi publicada em 1899, e nessa época, Machado de Assis já tinha 60 anos de idade. Como é que é a história de Dom Casmurro? Acho que a grande maioria das pessoas que estão me vendo e ouvindo devem se lembrar, porque é comum na escola de ser obrigada a ler Dom Casmurro, né? É muito comum, ainda no primeiro grau, ensino fundamental, né, como se chama hoje em dia, a gente até tem que fazer prova sobre o livro. Então, em geral, a primeira leitura sobre o livro é assim, não espontânea. É um dever de casa da escola. Como é que é a história de Dom Casmurro? Ela é escrita em primeira pessoa pelo Bentinhos, que se chamava Bento Santiago. Era um advogado de 55 anos. Naquela época, até 55, que aliás é a minha idade atual, era uma pessoa idosa, né? Então, ele já estava assim, no fim da vida, escrevendo as suas memórias e vivia de maneira solitária, isolado, numa casa no Engenho Novo, que é um bairro da Zona Norte, aqui do Rio de Janeiro. Esse apelido Dom Casmurro é uma referência a esse isolamento social, nesse caso, voluntário, né? De uma pandemia nessa época. Então, ele ia sozinho, amargurado, com 55 anos de idade, já não trabalhava mais, e resolveu contar a própria vida num livro. A história começa dele, Bentinho, com Capitu, que era uma menina que ele conheceu na infância, na adolescência, vizinha dele, na rua Marta Carvalhos. Hoje em dia, essa rua se chama, é a rua Riachuelo, na Lapa, bem perto do centro, no Rio de Janeiro. Aliás, uma curiosidade, por que a rua se chamava Marta Carvalhos? Não que sacrificassem animais lá, era, tinha muita lama, os cavalos costumavam atolar na lama e muitos cavalos morriam, né, nessa história. Então, o Bentinho e Capitu eram vizinhos, né, nessa rua lá, na Lapa, e se tornam namorados, ainda adolescentes. Só que eles não podiam se casar, eles queriam se casar, mas tinha um problema grave, porque a mãe do Bentinho, antes de ter o Bentinho, tinha sofrido um aborto espontâneo. Aí ela fez uma promessa a Deus, né? Se ela conseguisse ser mãe, o filho ia se tornar padre. E então nasce o Bentinho e ela tem que cumprir a promessa, que ele estuda num seminário para se tornar padre. Lá no seminário que ele conhece Escobar, que se tornaria o melhor amigo dele, também seminarista. Mas Capitu queria se casar com ele, e com ela, Capitu ajuda Bentinho, assim, numa estratégia para convencer a mãe
do Bentinho a tirar do seminário para eles poderem se casar e essa estratégia dá certo. Eles se casam, Bentinho capitula e tem um filho que recebe o nome de Ezequiel. O Escobar também consegue escapar do seminário, não se torna padre, e se casa com Sancha, que por coincidência era amiga de Capitu. E o Escobar, como era muito amigo do Bentinho, é escolhido pelo Bentinho e do Capitu para ser o padrinho do Ezequiel. Ezequiel, filho do Bentinho e de Capitu. Aí, em determinado momento, o Escobar morre afogado numa ressaca na praia do Flamengo. Na época devia ter ressaca na Praia do Flamengo. Atualmente não tem ressaca nenhuma lá, não tem nem, praticamente não tem onda. Provavelmente por causa do aterro, no bairro do Flamengo, na Zona Sul, aqui do Rio de Janeiro. Então me chamou a atenção, como é que tinha ressaca nessa época? Não tem nem onda agora. Mas tinha, e o Escobar, embora fosse um excelente nadador, morreu afogado numa dessas ressacas. A partir da morte do Escobar, o Bentinho passa a acreditar que Capitu tinha sido adulta, o tinha traído com o Escobar, e que Ezequiel, na verdade, não era filho dele, Bentinho, era filho do amigo, era filho do Escobar com Capitu. O Bentinho não tem a menor dúvida de que isso aconteceu, de que Capitu o traiu. Em função disso, ele manda Capitu e o filho para a Europa, para viverem lá, continuam sustentando, mas perdem totalmente o contato. Capitu acaba morrendo na Europa, e o filho vive durante anos lá e vem, em determinado momento, visitar o pai, faz uma breve visita, e é tratado com muito, o Ezequiel é tratado com muita frieza pelo Bentinho, que vê o Ezequiel símbolo de uma traição, não considera que Ezequiel seja seu filho, e sim do Escobar. Então, é um encontro breve, encontro com Bentinho se mantém distante e muito frio, apesar de que havia anos que ele não via o Ezequiel. De onde vem a crença do Bentinho de que Capitu tinha traído com o Escobar? São basicamente três provas, digamos assim, ou três indícios dessa traição. Certa vez, Bentinho vai sozinho tirar, porque Capitu estava doente, com dor de cabeça. Aí o Bentinho está lá sozinho e resolve voltar no intervalo, só depois do primeiro ato, não fica até o fim. Aí, quando ele volta para casa, ele encontra Escobar saindo da casa dele, onde estava Capitu, saindo da casa dele, Bentinho. Aí o Escobar fala, ah, eu vim aqui me encontrar com você, estava te esperando, você não chegava, eu fui embora, estou indo embora. Mas o Bentinho achou estranho lá o Escobar aparecer sem avisar, e fica lá com o Capitu na ausência dele. Outro indício do adultério, quando o Escobar morre no enterro, o Capitu ficou extremamente abalada, e o Bentinho escreveu assim, Capitu olhou alguns instantes para o cadáver, tão fixa, tão apaixonadamente, que não admira lhe saltassem algumas lágrimas poucas e caladas. E a maior prova, o maior indício, é que o Bentinho achava que o Ezequiel, o filho, era a cara do Escobar. Principalmente porque o Ezequiel tinha olhos claros, e nem ele, Bentinho, nem Capitu tinha. Quem tinha olhos claros era o Escobar. Além disso, ele achava a fisionomia muito semelhante. E o Bentinho escreve assim, mas as restantes feições, a cara, o corpo, a pessoa inteira, para ele, o Ezequiel era igualzinho o Escobar. Mas será que Capitu era mesmo culpada, que Capitu realmente traiu o Bentinho? O livro foi publicado em 1899, não é isso? E durante 60 anos, 1899, não houve polêmica nenhuma, era uma coisa aparentemente óbvia. As pessoas que publicaram resenhas nos jornais sobre o livro falavam a história de um adultério. Um livro é sobre a traição, um livro é sobre adultério.
em um dos críticos dos desenhistas, questionou nada, parecia uma coisa evidente. Até que em 1960, então 61 anos depois, essa Helen Caldwell, uma americana, que era crítica literária e tinha traduzido obras de Machado de Assis para o inglês, era precursora do feminismo, né, na década de 1960, o auge do feminismo, ela publica um livro chamado The Brazilian Othello of Machado de Assis, em que ela afirma o contrário, que Capitu era inocente. Por que Otelo, no Otelo brasileiro de Machado de Assis? Otelo é uma referência à tragédia de Shakespeare, em que o personagem título, Otelo, o Moro Negro, ele foi convencido pelo Iago que Desdemona, namorada dele, o tinha traído com Cássio. Ele, convencido da traição, ele mata Desdemona, mas aí depois que ele descobre que foi enganado pelo Iago, que Desdemona, na verdade, é inocente e comete suicídio. Tem um tomado, um imenso remorso, o Otelo se mata quando descobre que ele, na verdade, não foi traído. Foi tudo uma intriga do Iago. E o que, que pode se afirmar em defesa de Capitu? Né? O que fala no sentido de que Capitu seria inocente? É interessante que no livro, no Dom Casmurro, o Bentinho vai ao teatro e justamente vê essa tragédia de Shakespeare, ele assiste a Otelo no teatro. Uma outra curiosidade, que certamente não é casual, o sobrenome do Bentinho, né, é Bento Santiago. Iago foi o personagem da tragédia de Shakespeare que fez a intriga, que enganou o Otelo, que o fez acreditar que tinha sido traído. Então, Iago está dentro do sobrenome, o nome Iago está dentro do nome Santiago, está dentro do sobrenome do Bentinho. O livro é escrito em primeira pessoa, então, pelo Bentinho, então a gente só tem a versão dele. A voz Capitu, que alega inocência, só aparece por meio do Bentinho. Capitu não tem acesso ao leitor, né? Ela não tem chance de se defender diretamente. Só aparece o que ela fala por meio do texto do Bentinho. Então, que dá a impressão que Bentinho tenta convencer o leitor, mais que convencer, manipular o leitor de que Capitu é culpada, e talvez ele tente se convencer a si próprio dessa traição. Fico imaginando, e se em algum momento, depois de ter expulsado Capitu já morreu, se afastou do filho, ficou anos sem ver o filho, ele se dá conta que está errado, que ou pelo menos havia chance de ele estar errado, de não ter havido traição. Provavelmente sua chance seria maior ainda. Então, para o Bentinho, é uma interpretação que se pode ter, era uma necessidade continuar acreditando que houve a traição, que Capitu traiu com Escobar. Então, Bentinho, além de tentar convencer o leitor, provavelmente escreveu o livro tentando convencer a si mesmo. Como é que essa manipulação que Bentinho faz em relação ao leitor? Ele já descreve Capitu como uma mulher, uma menina ardilosa desde a infância, desde a adolescência. Ou seja, descrever fatos da infância dela, o comportamento dela na infância, para mostrar que ela sempre foi assim, então não é tão surpreendente que ela tenha se tornado uma adulta. Então, uma descrição que a gente faz de Capitu na infância. Se te lembras bem da Capitu menina, hás de reconhecer que uma estava dentro da outra, como a fruta dentro da casca. Então, a Capitu adúltera já estava dentro da menina levada, da menina ardilosa da infância. O agregado na casa do Bentinho, José Dias, se refere aos olhos de Capitu, como olhos de cigana, oblíqua e dissimulada. E o Bentinho se refere aos olhos de Capitu como olhos de ressaca, no significado de traiçoeira, né? Uma força que arrastava para dentro, como a vaga se retira da praia nos dias de ressaca. Como as ondas do mar, um ressaca pode ser traiçoeira e levar a pessoa à morte, que foi justamente o que aconteceu com o Escobar, né? Morreu, né, na ressaca na praia do Flamengo. E a palavra ressaca é repetida 14 vezes em todo o livro. É uma repetição muito frequente, sem dúvida.
Mas, nos dias de hoje, o consenso é que não tem como saber se houve a traição ou não. Havia provas, mas as provas eram meramente circunstanciais. Não dá para ter certeza que houve a traição, mas também não dá para ter certeza que Capitulo era inocente. Provavelmente, a interpretação corrente, predominante, que Machado de Assis deixou em aberto, deixou a dúvida de propósito. E essa é justamente a graça do romance. Deixar essa dúvida, mas muito interessante, muito legal, que Machado de Assis tenha morrido em silêncio. Jamais ele se manifestou publicamente para falar, ah, não dava para saber, deixei abertas as minhas possibilidades, e sem haver tido polêmica nenhuma durante a vida dele, né? E provavelmente ele se ria internamente de vendo que ninguém percebia as bruxarias dele no texto, né? Deixando a possibilidade de Capitulo ser inocente, embora para os primeiros leitores das primeiras décadas fosse uma coisa óbvia que tivesse a vida traição mesmo. Uma coisa bem legal e bem interessante é que em faculdade de Direito, nos cursos de graduação, é comum se simular um julgamento de Capitulo. Capitulo é a ré, aí alguém fica como procurador, como promotor, aliás, com advogado de defesa, juiz, júri, aí se simula o julgamento de Capitulo. O que indica como que realmente as duas possibilidades são bem razoáveis, tanto de inocência quanto de culpa de Capitulo. Entrando agora, mas eu vou afirmar que a crença de Bentinho de que Capitulo traiu foi um delírio, no caso um delírio de ciúmes, que na literatura clássica é chamado esse delírio, né, essa situação de síndrome de Otelo, também uma referência à tragédia de Shakespeare. E quase tudo que eu vou apresentar eu roubei do professor Lênio Lopes, que foi professor catedrático da UFRJ, ele foi diretor do Instituto de Psiquiatria da UFRJ, do IBUB, nasceu em 1904, morreu em 1990, e em 1964 ele publicou este livro, A Psiquiatria de Machado de Assis, tem na biblioteca do IBUB, eu comprei num sebo um exemplar, em que ele analisa vários romances do Machado de Assis, e, além de romance, o conto alienista, que tem mais um ou outro conto, A Luz da Psiquiatria. Nessa imagem, um quadro, o Lênin Lopes está lá no corredor próximo da direção do IBUB, ao lado de outros diretores da história do IBUB. O livro é muito interessante, recomendo muito. Tem, por exemplo, tem um capítulo inteiro dedicado ao Casmurro, né? Tem um capítulo inteiro dedicado ao conto alienista, que é aquele que o Simão Bacamarte começa a internar a cidade inteira de Itaguaí, na Casa Verde, né, que era o hospício, o hospital psiquiátrico. Aí os vereadores entram em rebelião, é uma confusão, porque todo mundo está sendo internado. No final, ele dá alta para todo mundo e acaba ele mesmo se internando e fica isolado lá na Casa Verde. Tem um capítulo sobre o Memórias Próximas das Bás Cubas, um capítulo sobre Quincas Borba. Quincas Borba tem um personagem bem interessante. Ele aparece no Bás Cubas, defendendo uma corrente filosófica, humanitas, que ele mesmo tinha criado, que cuja filosofia é aquela vencedora das batatas. E no livro, aí ele tem um livro só para ele, Quincas Borba, e quando é presencial a apresentação, aí eu faço essa pergunta para a plateia, vou fazer a pergunta e não vou responder. Qual era o nome do cachorro do Quincas Borba? Ninguém se lembra disso, mesmo as pessoas que leram o livro. O nome do cachorro do Quincas Borba era Quincas Borba também. Ele deu o próprio nome ao cachorro. O que é uma maluquice bem óbvia, né? Então, se alguém chamasse Quincas Borba, ia ficar duro. Estava chamando o cachorro ou o dono dele. E eu vou confessar uma coisa, né? Já confessei a minha idade, mas mais um indício de que eu estou ficando velho, que eu conheci o Lênin Lopes. Foi com certeza em 1989 ou 1990, no ano da morte dele, no ano anterior.
ele fez uma palestra sobre antidepressivos no IPUB, no auditório Leme Lopes, no auditório que já tinha o nome dele, onde eu estaria fazendo essa apresentação se não houvesse essa maldita pandemia, né? Então, estava até programado, quando preparei essa apresentação, ia falar assim, ah, e o Leme Lopes, agora residente aqui no IPUB, né? Estaria fisicamente presente no IPUB, no auditório Leme Lopes, no auditório Leme Lopes, onde nós estamos, mas infelizmente não estamos. E eu fiquei muito impressionado com ele. Ele assim, já tinha 80 anos de idade, mas muito atualizado, estava por dentro de tudo. Era o DSM-3 ainda, 90. DSM-3 ou DSM-3R? Estava DSM-4 de 1994. É, então, acho que era DSM-3R. Mas a fase das classificações estava atualizada com antidepressivos mais modernos. Não falei com ele, só que admirando a distância. Era um humilde residente, mas fiquei muito impressionado com ele. E é uma satisfação citá-lo e roubar as ideias que ele publicou neste livro. Vou falar rapidamente o que é delírio, fazendo um pouquinho de autopropaganda. Etimologicamente, delírio significa lavrar fora do sulco, ou seja, a ideia é sair do eixo, escorregar na maionese, né? Sair do normal, de alguma forma. Tendo essa definição clássica do Carl Jaspers, que é o pai da psicopatologia fenomenológica, que diz que delírios ou ideias delirantes são juízos patologicamente falsos que possuem as seguintes características externas: convicção extraordinária, impossibilidade de ser influenciado, impossibilidade de conteúdo. Esta é a definição clássica de delírio, mas dificilmente um delírio preenche todos esses critérios. São só alguns, em geral, na prática psiquiátrica, a gente classifica como delírios, algumas ideias que não são exatamente como descritas, como de acordo com a definição do Jaspers. Mas não existe nenhuma definição melhor que essa. De qualquer forma, o delírio é uma ideia que independe da realidade, que não é formada. A realidade, no máximo, pode desencadear, influenciar um pouco, mas é uma crença que não se baseia puramente na realidade e, frequentemente, está em desacordo com a realidade. E são muitas exceções de ideias que a gente chama de conceito delirante na prática que contrariam a definição clássica do Jaspers. Por exemplo, delírio como um juízo falso. Mas tem muitos juízos falsos que não são delirantes. A gente pode errar por ignorância, tratando que ano foi escrito Dom Casmurro. Eu lembrei, em 1999, assim, precisa voltar as slides, porque quando a gente voltar, não consegui depois chegar para o slide atual novamente. Mas se eu não lembrasse, ou não soubesse, seria um erro por ignorância, não um erro delirante. Ou achar, não vai chover, e então, meio direito de tempo, e chove, preconceitos, premissas falsas, para a gente errar, e não é um delírio. Então, tem ideias falsas que não são delirantes. E tem delírios que têm um conteúdo possível, que, por coincidência, é a ideia que eu vou defender, que não necessariamente é verdadeiro, que o capítulo traiu Bentinho, mas poderia ser. Ou seja, o delírio de Bentinho seria um delírio de conteúdo possível e, eventualmente, verdadeiro. Outro critério de impossibilidade de conteúdo, né? O que é ser impossível? Não é tão simples assim a definição de impossibilidade. Existem coisas que são impossíveis e irracionais. Por exemplo, eu dizer que estou aqui e na Lua ao mesmo tempo. Isso é impossível e irracional. Ninguém pode estar em dois lugares ao mesmo tempo. Mas tem coisas impossíveis que são racionais. Por exemplo, alguém afirmar que esteve na Lua antes de 1969. Era impossível antes de 1969, mas a partir de 1969 já se tornou possível.
Então, como eu afirmar que estive em Marte? É impossível, mas não é irracional. Eu eventualmente irei a Marte, não é muito provável, aliás, é extremamente improvável, mas muito provavelmente um ser humano irá pisar no solo de Marte. E existem ideias que são até possíveis, mas bem improváveis. Por exemplo, tive uma paciente que me conta isso. Ela vivia sozinha, tinha sido casada, estava separada. Aí ela dizia que quando ela saía de casa e depois voltava, ela encontrava algum objeto sem importância fora do lugar. E ela tinha certeza que não era ela que tinha largado aquilo fora do lugar. A conclusão dela é que o ex-marido entrava no apartamento dela e tirava aquele objeto do lugar para ela ver e achar que ela estava ficando maluca, para não se lembrar que tinha tirado aquilo do lugar. E o marido entrava no apartamento dela porque tinha um complô no qual passava um chaveiro, que fez uma cópia da chave para o ex-marido poder entrar no apartamento dela. Os porteiros do prédio também faziam parte do complô, que aí avisavam para o ex-marido que a agência de casa para ele poder entrar lá. E os judeus também estavam envolvidos, toda a trama era para ela ficar muito nervosa, desesperada, achar que tivesse maluca e vender seu apartamento bem baratinho, eles comprassem e lucrassem muito com isso. Nada do que ela falou é impossível, mas é extremamente improvável que houvesse uma trama tão detalhada, tão complexa. Se a gente visse essa trama num filme, ia achar o roteiro ruim. Na vida real, é muito improvável, mas não tem nada de impossível. Delírios podem ser bizarros ou não bizarros. Quando eles têm um conteúdo possível, eles são não bizarros. Né? Dizer, eu morri, eu lembro de uma paciente que eu até examinei lá no auditório de Leme Lopes, que ela pegou sem falar uma palavra de sueca, ela pegou e não conhecia ninguém na Suécia, pegou um avião para ir na Suécia. E sem ninguém provavelmente conhecer nada de português, ela conseguiu ser internada no hospital psiquiátrico na Suécia. Aí já de volta ao Brasil, já de volta ao YouTube, ela contando as peripécias dela, e no meio da história ela diz, aí eu morri, aí depois eu fiquei pensando, como assim você morreu? Você morreu, como você está aqui falando comigo? Está um delírio bem bizarro, mas minha esposa me traiu com meu melhor amigo, não é um delírio bizarro, quando é um delírio. E a convicção extraordinária, que você deve ser influenciado, na prática tem alguns delírios em relação a qual a crença pode ser mais intensa no momento, menos intensa em outro momento, a convicção não ser tão grande. Mas o que eu vou defender é que o delírio do Bentinho é um delírio de conta possível, eventualmente verdadeiro, talvez sim, talvez não, não bizarro, mas aí tinha essa característica de acordo com a definição clássica do Yacht. A convicção era extraordinária, o mentinho de que foi traído. Por que, que a crença de mentinho é delirante? Por que, que eu posso afirmar isso? Justamente por essa convicção extraordinária, ele não tinha dúvida nenhuma, para ele era uma realidade, Capitu me traiu, pronto. Mas só que ele tinha provas meramente circunstanciais, além disso, tudo bem, mas eles eram com certeza insuficientes para você, para alguém ter uma convicção plena de que houve a traição. Ou seja, a crença do delírio, do Bentinho, a essa ideia, esse pensamento, esse juízo, de certa forma, independe da realidade. Ele sabia, entre aspas, que foi traído, e não, com certeza, não estava se baseando apenas nos indícios, porque os indícios só indicavam, mas não provavam nada. A crença estava muito além dos fatos. Então, mesmo que tenha havido a traição, não deixa de ser delírio. Seria apenas uma coincidência entre o delírio e a realidade. Se uma pessoa diz assim, ah, minha esposa está me traindo, como é que você sabe disso? Ah, porque eu a segui, ela se encontrou com o meu melhor amigo, eles foram juntos para um motel, eu fiquei lá tipo, esperando, os dois saíram bem sorridentes e se beijaram na minha frente, então eu acho que minha esposa está me traindo. Isso é uma ideia bem razoável, não parece delirante. A pessoa tem fatos, observou diretamente.
Mas o Bentinho não tinha isso. Tinha provas, como eu falei, meramente circunstanciais. Então, se tivesse havido mesmo a traição, ele não tinha as provas inequívocas. Então, ele não estava se baseando em provas inequívocas. Se realmente houve a traição, a gente não sabe, teria sido meramente coincidência o Conderir. O fato de ser real não impede de ser delírio, uma coisa não exclui a outra. O psiquiatra, ele não é um detetive, não é da polícia, ele não vai, para saber que é delírio, ele não tem que confirmar que não é verdade. O que vai caracterizar vai ser como que o paciente justifica a crença dele. Qual o diagnóstico que o Bentinho teria? O diagnóstico psiquiátrico seria o atual transtorno delirante, que antigamente chamava paranoia. Como é que são as características desse quadro, que são do quadro do Bentinho? Delírio, que é praticamente o único sintoma, um delírio um pouco bizarro, não é um delírio de contorno impossível, não é um delírio, diferentemente do delírio da esquizofrenia, que é mais bizarro, de contorno impossível. Ele é um pouco bizarro, mas não é possível que pode também conhecer com a realidade. É um delírio bem sistematizado, ou seja, o Bentinho sabe, diz quem o traiu, com quem o traiu, apresenta os indícios, como é que chegou a essa conclusão. É um delírio interpretativo, como o do Bentinho, a partir do episódio da volta do teatro, da semelhança entre o Ezequiel e o Escobar, a reação emocional da Capitu quando o Escobar morreu, e isso levou o Bentinho a interpretar que houve a traição. Um delírio autorreferente, está especialmente associado à pessoa delirante, e é um monotemático. É o único delírio do Bentinho, ele não tem nenhum outro. Tipicamente, uma pessoa delirante ou não tem alucinações, ou elas não são proeminentes, cada Bentinho não tem alucinação nenhuma, e não tem sintomas negativos da esquizofrenia, o Bentinho também não tinha. Fazendo uma análise com base na psicanálise do caso do Bentinho, a personalidade pré-mórbida do Bentinho já era possivelmente patológica. Como adolescente, ele já era ciumento demais, já era muito possessivo em relação a Capitu. E ele era bem mais imaturo que Capitu. Ele, com 15 anos, Capitu tinha 14, ele era muito mais criança que ela. Capitu, que era ativa na relação, Capitu, que tomou a iniciativa de fazer o plano para convencer a mãe do Bentinho a tirar do seminário. Já o Bentinho já é muito mais submisso, era medroso. O próprio Bentinho também acha isso, ele falando sobre Capitu. Capitu era Capitu, isto é, criatura muito particular, mais mulher do que eu era homem, né? Mostrando como ele era mais imaturo que ela. E ele coloca no texto um comentário de Capitu sobre ele. Você há de ser sempre uma criança. O Sigmund Freud publicou em 1911 o caso Schreber, em que esse caso serve para o Freud afirmar que todo delírio tem base em conflitos em relação à homossexualidade, que seria uma reação a uma homossexualidade latente. É uma visão que não é... Acho que mesmo o Freud não repetiu isso, e dentro da psicanálise ninguém mais acha que seja uma coisa absoluta, mas em alguns pacientes em particular isso realmente pode acontecer, ter esse tipo de interpretação. Como é que seria isso? Vamos ver os mecanismos de defesa que explicariam um delírio perceptório. Então, eu, um homem, o amo, né? Questão da homossexualidade, mas aí é negação. Não, eu não amo. Aí, em seguida, se transforma no contrário, que é a formação negativa. Eu odeio. Eu não amo, eu odeio. Mas odiar uma pessoa também pode ser uma coisa repreensível, errada, feia.
Então, o indivíduo faz a projeção. Não, eu não odeio. Ele que me odeia e me persegue. É o delírio de perseguição. E o delírio de ciúme seria mais ou menos semelhante. Eu, Bentinho, amo Escobar. Negação. Não, eu não amo Escobar. Depois da projeção. Capitu é que ama Escobar. Delírio de ciúmes. E interessante que o caso Schreiber é de 1911, ou seja, 12 anos depois de Dom Casmurro. Então, certamente, Machado de Assis não se baseou em Freud para colocar elementos de homossexualidade latentes no Bentinho, como a gente vai ver. Porque tem várias coisas indicando que Bentinho amava Escobar. Olha o comentário dele se lamentando em relação à traição. A minha primeira amiga e o meu maior amigo. Tão extremosos ambos e tão queridos também, quis o destino que acabassem juntando-se e enganando-me. Ou seja, a Capitu tem uma importância cronológica, a primeira. Mas em ordem de grandeza, Escobar que é o maior. E o Bentinho escrevendo um momento com o Escobar lá no seminário. Fiquei tão entusiasmado com a facilidade mental do meu amigo, o Escobar, que não pude deixar de abraçá-lo. Era no pátio. Outros seminaristas notaram a nossa efusão. Um padre que estava com ele não gostou. Ou seja, todo mundo achou meio estranho esse abraço dos dois lá no seminário. E o Bentinho também comentando sobre a observação de Capitu, né? Capitu tinha visto as nossas despedidas tão rasgadas e afetuosas e que sabia quem era que merecia tanto. É o Escobar, ele falou para Capitu. E uma outra despedida do Bentinho com o Escobar. Com muito afeto, ele de dentro do ônibus ainda me disse adeus com a mão. Conservei minha porta a ver se ao longe ainda olharia para trás, mas não olhou. Parece ver namorado se despedindo, né? E os olhos de Capitu eram de ressaca, mas os de Escobar, o Bentinho descreve como dulcíssimos. Bentinho tinha um retrato do Escobar em casa, de vez em quando ficava olhando para esse retrato. E tem um momento que Escobar se gaba, que era um grande nadador, e se pede para o Bentinho apalpar os braços dele, né, para ver sentir os músculos. Aí o Bentinho conta. Apalpei os braços como se fossem de sancha. Custa-me esta confissão, mas não posso suprimi-la. Seria charretar a verdade, seria esconder a verdade. Então, o próprio Bentinho reconhecendo que foi uma coisa um pouco imprópria ou peculiar. Por outro lado, tem uma cena que mostra que Bentinho também se sentiu muito atraído por Sancha, né? Amiga de Capitu, esposa do Escobar, e que ele flerta com ela. Ele conta: dali mesmo busquei os olhos de Sancha, ao pé do piano. Encontrei-os em caminho. Pararam os quatro olhos, né? E ficaram diante uns dos outros. Então, desejar também a mulher do melhor amigo, com certeza, era algo pecaminoso que tinha que ser reprimido. Então, para concluir, claro, é um caso fictício, né? Nunca existiram Bentinho, Capitu, Escobar, Ezequiel. Fictício, mas acho que útil para a gente discutir psicopatologia, para a aula, para apresentações. E uma oportunidade para a gente homenagear o nosso maior escritor, Machado de Assis, e um dos nossos maiores psiquiatras, José Alene Lopes. Aí, para terminar mesmo, uma referência à escola onde eu estudei no ginásio. O ginásio não existe mais, mas era da quinta ou oitava série do que hoje se chama Ensino Fundamental, que onde eu li Dom Casmurro pela primeira vez, por ordem da professora, e a gente fez prova sobre Dom Casmurro. E na prova tinha essa pergunta, se Capitu era culpada ou inocente. Isso no chamado Escola de Ginásio, Vila de Fongalã, ficava em Copacabana, fechou ano passado, agora está no outro colégio no lugar. E o que corresponde a esse Capitu era culpado inocente?
Aí eu respondi a mesma resposta que eu daria hoje, que não tinha como saber, que justamente a graça do romance era isso, ficar em aberto. E na época eu nem imaginava que ia ser psiquiatra, que ia delírio, que ia escrever sobre psicopatologia, que muito menos que ia fazer esta apresentação para vocês. Obrigado, termino aqui. Professor Eli? Oi. Vê se a gente não está conseguindo ver você, vê se você consegue abrir o seu vídeo. Ah, professora. Pronto. Agora sim. Consegue me ouvir? Sim. Agradecer, professor Eli Chenio. Na verdade, era para a gente ter, então, uma primeira palestra do semestre com esse presente do professor Eli, trazendo um pouco mais de literatura para os nossos dias, como eu falei no início, como o Festival de 100 Anos da UFRJ fez uma mesa de literatura é cura, mas ele fez muito mais do que isso. Ele trouxe para a gente a história do Brasil, ele trouxe para a gente a história do Instituto de Psiquiatria, ele trouxe para a gente a história da UFRJ, ele trouxe para a gente o professor Leme Lopes, com histórias incríveis, e isso é tão importante, a gente guardar a memória. Os povos indígenas, a literatura, o livro, são os indígenas, são os idosos, e a gente tem aqui uma oportunidade de aprender com o professor Eli, que não é um idoso, é um jovem, e a gente tem a possibilidade de aprender aqui com ele e para os alunos do Centro de Estudos, principalmente os alunos da psiquiatria, os alunos do PROPSAN, poderem ter essa oportunidade de ouvir um pouco da história, daquele auditório que a gente sente tanta saudade, que nós realizamos todos os nossos centros de estudos, então foi uma bela homenagem também. Então, mais uma vez, falando aqui para todos que podem fazer suas perguntas pelo perguntas.epsamp@ipub.ufrj.br. A gente tem mais de 50 pessoas aqui na sala e lá no YouTube assistindo, e eu já queria começar dizendo que as pessoas estavam agradecendo, dizendo que foi um presente começar o semestre ouvindo o professor falar, e enquanto a gente não recebe aqui as perguntas, eu vou aproveitar e vou fazer alguns comentários. Antes de falar sobre literatura, o professor Eli já vem há bastante tempo falando sobre como conhecer, né? Então, conhecendo os transtornos mentais através dos filmes. E eu lembro de algumas das palestras incríveis que o professor Eli deu no Centro de Estudos, no Auditório Leme Lopes, falando de Alfred Hitchcock, falando sobre Woody Allen. E eu lembro até da última vez que eu comentei daquela charge do Woody Allen com o seu livro clássico de psicopatologia, ele naquela cadeira no set com o livrinho por debaixo ali do braço, e na verdade era o livro do professor Eli de psicopatologia. Então, e eu lembro de ter pensado isso e ter falado na época com você sobre isso, e agora eu queria voltar a essa questão, que eu acho que o trabalho que você faz é um trabalho incrível, numa das
dos pontos mais importantes quando a gente fala da psiquiatria e da saúde mental, que é a questão do estigma da sociedade. Então, eu sempre falo com os meus alunos que o maior problema do transtorno mental não é no paciente, é o estigma da sociedade, é o preconceito da sociedade. E eu acho que o trabalho que você desenvolve, então, tanto no seu livro do Cinema e Loucura, com o professor Landeira, mas também agora falando da literatura, eu acho que é um trabalho maravilhoso de redução de estigma, de conhecimento através da literatura, através dos filmes, e eu queria que você falasse um pouco o quanto que você pensa nisso quando você desenvolve essas apresentações, quando você escreve os seus livros, o quanto que você pensa nesse papel que o seu trabalho tem na redução do estigma dos transtornos mentais e no conhecimento dos transtornos mentais através de uma forma tão bonita que é através da arte, da cultura, da literatura. Bom, eu vou ser sincero com você, já que não tem ninguém nos ouvindo, né? Só tem mais de 50 pessoas. Para ser sincero, quando... É uma coisa costumeira, né? De usar ou filmes, ou literatura, ou arte geral. Já fiz uma apresentação sobre Van Gogh também no Centro de Estudos, além do Hitchcock e de Arme. Então, usar associando com a psiquiatria, com a psicopatologia, mas eu confesso que eu não entendo, nunca nem passa pela minha cabeça que eu estou fazendo isso para diminuir o estigma dos transtornos mentais. Eu faço uma questão pessoal, talvez egoísta mesmo, que eu falo de artistas e obras que eu adoro. E eu adoro também minha profissão, minha área, psiquiatria, psicopatologia. Eu cheguei na psiquiatria muito por influência da arte. E adolescente, eu vi aquele filme Freud, Além da Alma, tinha 16 anos, aí me apaixonei, queria ser Freud quando crescesse, fui fazer medicina porque queria ser psicanalista. Na adolescência, eu vivendo os filmes do Hitchcock, muita coisa de psicanálise, de psiquiatria, de transtornos mentais, Woody Allen, muitos personagens de Woody Allen são pacientes de psiquiatria, de psicanálise, as cenas de pacientes deitados no divã, o Leandro Machado de Assis, o alienista, e o Dom Casmurro. Então, a arte que me levou no para a psiquiatria e para a psicopatologia. Então, quando eu volto, quando agora eu tento juntar as duas coisas, é um retorno ao jovem ali. Eu não sou idoso, mas jovem também já não sou mais. Então, mas eu sinto saudade do jovem. Ele que não tinha que publicar artigo na hora, não tinha que preencher curriculares, né? Essas coisas são importantes, mas são chatas. Então, eu faço pelo meu prazer, então não tenho essa preocupação com a sociedade de mudar a imagem das instâncias ambientais. E eu até falo, que eu adoro o Van Gogh, eu falei, era o professor Alexandre Valença coordenando a apresentação, na verdade, eu adoro a obra do Van Gogh e a história psiquiátrica dele e de vida é muito interessante. Mas eu não gostaria de ser amigo do Van Gogh. O Van Gogh era insuportável, ele brigava com todo mundo, estava sempre irritado, era uma pessoa de, com a família mesmo, era um convívio muito difícil. Então, até quando eu falo do Van Gogh, eu não estou diminuindo o estigma, não. Porque era uma doença muito grave que ele tinha, acho que nós não bipolar, nós temos sintomas psicóticos, uma personalidade pré-mórbida terrível, com irritabilidade. Então, embora, de alguma forma, eu acho que a produção dele esteja ligada à doença. Tem termos quantitativos de produzir muito em pouco tempo, acho que é um estado de hipomania, e não produzir nada quando estava deprimido, e toda a coisa das cores, da vivacidade, da beleza, que eu acho que é muita influência do estado de humor,
maníaco, mas não queria tê-lo como vizinho. Quando ele morava em Arles, a população fez um abaixo-assinado para expulsá-lo de lá. Mas foi em Arles que cortou o lobo da orelha esquerda. Aproveitar até enquanto as perguntas não chegam e falar sobre isso, porque a gente pode pensar também na questão do Woody Allen, né, que também você sempre aponta uma série de possíveis transtornos, mas eu acredito que ele seja o seu favorito, né? E aí ele você gostaria de ser amigo? Não, deve ser muito chato, muito depressivo, muito tímido, fechado. Mas ele é um gênio. Ele é o meu artista favorito. Assim. Não é meu diretor de cinema favorito, é o Hitchcock, mas como artista e como escritor, é o Woody Allen. Mas eu acho também bom a gente ficar afastado do artista. É bom a gente ficar junto da obra. E porque a gente perde o encanto. Quando eu peguei o autógrafo do Woody Allen, em 1999, eu fui a Nova York, só para assistir o tocar com a banda de jazz dele no Café Carlyle, Manhattan. Aí, no final, tem uma história engraçada, não vou contar agora aqui. Contei quando eu fiz a apresentação. O quadro ainda está no seu consultório? Não, está aqui. Então, eu moldurei o autógrafo, está aqui na parede, aqui do lado. Então, eu até esbarrei na mão dele sem querer, mas acho que foi de propósito. Mas durante umas semanas, alguns meses, diminuiu um pouquinho a minha idolatria, depois voltou. Mas não tem por que conhecer o artista em carne e osso. Legal conhecer a obra e você... A idealização também é uma coisa boa, né? Quando você vê que ele é de carne e osso, né? Que é um ser humano, almoça, janta, vai morrer. Sei lá, ele é um ser humano, né? Então, acho que não é tão importante ter um contato pessoal com um artista que a gente admira, né? A gente tem aqui uma pergunta do Leonardo Palmeira. Professor Eli, parabéns pela excelente apresentação. Fiquei aqui pensando se teria alguma referência no livro ao uso de álcool por Bentinho, uma vez que a palavra ressaca aparece tantas vezes e o delírio de ciúmes ser uma das apresentações comuns na psicose induzida pelo alcoolismo. Leonardo Palmeira. Não, que eu me lembre, não. E com certeza não tem um destaque. E eu não sei se na época do livro que a ressaca tinha esse significado. É uma boa pergunta. Mas ressaca está muito com a ideia, a referência à morte dos cobardes, uma ressaca, né, na praia. E a ideia de traição mesmo, né? Como as ondas nos atraem e nos levam para a morte, né? Para o mal, né? Mas é uma boa colocação do Leonardo Palmeira, né? Porque a questão da ressaca, ela aparece ali várias vezes. E aí, enquanto a gente... Só quer terminar, mas imagino qual foi a origem da pergunta, porque na literatura realmente fala que no alcoolismo é particularmente comum delírio de ciúmes. Uma das explicações é até que o álcool causa impotência sexual, e aí a mulher do alcoolista vai arrumar outro mesmo, né? Ou não vai arrumar outro. Aí quando arruma outro, às vezes é uma situação também que muitas vezes o delírio coincide com a realidade. Aí o álcool causa impotência sexual, mas estraga o corpo todo, inclusive o cérebro, e pode levar a quadros psicóticos, vários quadros psiquiátricos, inclusive a paranoia alcoólica, tinha esse nome. E, eventualmente, ele desenvolve a paranoia alcoólica e a mulher está traindo mesmo,
porque ele está impotente para arrumar outro. E aí continua sendo ele do mesmo jeito, o mesmo raciocínio que o Leme Lopes fez e eu roubei em relação ao delírio coincidir com a realidade. E não deixa de ser um assunto super presente também, né? A gente pensar várias questões que estão também muito presentes no dia de hoje. Se, quando a gente fala dessa questão da ressaca e das ondas, a gente pode pensar também na questão da quarta onda, né? Que tem sido muito falada. E como que a literatura poderia estar sendo utilizada para mitigar essa quarta onda. Então, talvez, isso eu acho que é um ponto bastante importante, que as pessoas acabam utilizando muito álcool, drogas, para tentar minimizar esses sintomas de ansiedade, de depressão, que estão vindo, né, aumentando com essa situação toda da pandemia, e aí essa previsão dessa quarta onda, mas que talvez a gente pudesse ter outros mecanismos, e esse que você trouxe hoje para a gente é um dos que a gente pode estar utilizando, né? Então, como que você vê a literatura e a arte para mitigar esses sintomas depressivos, ansiosos, que estão aumentados nesse período? Eu acho que para fugir da realidade, melhor que qualquer droga, né, qualquer psicoativa, é a arte. Nem que seja vendo filme, seriado, a arte se dá para viver, né? É insuportável você viver só a crueza da vida. Por isso que eu tento trazer a arte para a minha atividade profissional, para a minha atividade acadêmica, e ela fica melhor, ela fica mais prazerosa para mim. Agora nós pandemia... estamos... Oi? Não, é porque agora as pessoas se animaram e a gente tem várias perguntas aqui. Então, eu preciso saber se você ainda consegue nos ceder um pouco mais do seu tempo. Vamos. Então, tá. Então, eu vou começar aqui. Duas perguntas básicas da nossa aluna, Mariana Cabo. Bom, Mariana. Professora Eli, poderia falar mais sobre o que são provas circunstanciais, por favor? E gostaria de perguntar também se nos delírios sempre devem estar presentes as vivências delirantes primárias. Mariana Cabo. Tudo bom, Mariana? Beijo. Foi residente lá na UES, agora está no fundão, né? Está na UES, Não, é provas circunstanciais, é uma questão do direito, não da psiquiatria, mas no caso do Bentinho, tá, tinha indícios que houve a traição, mas não tinha uma prova inequívoca, né? Um amigo sendo na casa dele, na ausência dele, tá, podia lá estar transando com a casa toda, mas podia ser verdade o que ele falou, não vinha aqui me encontrar com você, você não estava, então, o Cartu ficar muito triste quando o Escobar morreu. Na verdade, eram dois casais muito amigos, né? Então, até seria esperado que Cartu ficasse triste quando o Escobar morreu. Mas o Bentinho achou que era demais. E a coisa da semelhança com o filho, a genética já mostrou. Você pode ter pai e mãe com olhos escuros e ter filho com olhos claros. Quando tem genes excessivos, tanto pai como mãe, você pode ter filho com olho claro. Não quer dizer que foi o padeiro, né? Porque o pai da criança é o melhor amigo. E semelhança física também é uma coisa duvidosa. Eu posso achar que é semelhante, o outro não achar. Então, indica, se fosse uma investigação policial, é um indício. Bom, agora, procurar as provas. Você pode, uma investigação policial, parar aí. Enviar os indícios, mas não botar prova nenhuma, então, pessoa inocente, pessoa não é nem, o indiciado não é nem processado. Outra coisa é a prova inequívoca. Por exemplo, o que eu falei durante a apresentação, né? Você segue a sua esposa e vê ela abraçando, beijando o seu melhor amigo, não tem dúvida, é diferente do que o Bentinho tinha.
Aí ela perguntou de Toderilho se ter as minhas semelhantes primárias, não. Que, na verdade, aquelas tendências delirantes primárias são duiásticas, né? A percepção delirante, a representação delirante, a intuição delirante. Seriam, na prática, formas especiais de delírio. Não, na prática, não, nem todo delírio seria assim. Talvez o duiásticas achasse que sim. O delírio primário, o delírio verdadeiro, distinguindo das ideias delirantes, teriam que ser vivências delirantes primárias. Mas na prática a gente classifica como delírios, respondem antipsicóticos, ideias que não chegam a ser nem percepção delirante, nem representação delirante, nem intuição delirante. Temos mais perguntas. Podemos? Tem. Então, eu vou fazer mais uma pergunta aqui do YouTube, para ir alternando. Irismar, seu colega, então ele faz a pergunta. Eli, como seria sua relação com Kafka? Já fez algum trabalho considerando sua obra? Eu tenho um efeito colateral nessa história de esse hábito de fazer apresentações relacionando psicopatologia com a arte, que as pessoas acham que eu sou uma pessoa culta, o que não é verdade, infelizmente. Eu posso até conhecer bem algumas coisas, eu tenho umas ilhas de conhecimento, então, sei tudo do Hitchcock, sei tudo do Diário, sei tudo do Van Gogh, sei bastante do Machado de Assis, mas fora essas ilhas, eu sou muito ignorante, então vou ter que confessar que eu nunca li Kafka, me envergonho disso, devia ter aproveitado a pandemia para ler os grandes clássicos, não estou fazendo isso. E, então, a resposta é não, nunca usei Kafka para uma apresentação. Seria maravilhoso se a gente tivesse todos os alunos do nosso programa assistindo, para ter essa possibilidade, esse prazer de estar ouvindo um professor titular, reconhecendo que tem limitações e que tem determinadas questões que se envergonha, que não tem que se envergonhar, mas que todo mundo está sempre pronto para aprender e aprender muito. Então, às vezes, os alunos ficam achando que os professores não têm essa capacidade de assumir suas fraquezas e seus erros. Então, acho que o exemplo que você acabou de dar aqui é maravilhoso. Andréa Rolo, primeiro gostaria de parabenizar sua palestra, professor Eli, muito bom poder contar com sua pesquisa tão rica. Queria colocar a pergunta, uma pergunta afirmativa na realidade. Se a certeza é a característica da psicose, a saga de Bentinho aponta para a neurose, uma vez que o que a obra transmite é a dúvida. Obrigado, Andréa, pelo elogio, obrigado pela pergunta. Aí vai cair nessa questão do significado da palavra psicose, que acho que a Andréa Rola é psicanalista, ou pelo menos tem grande conhecimento nessa área. O termo psicose, na verdade, tem dois significados. Um, como ele muda com o substantivo, ele tem um significado, como adjetivo psicótico tem outro. Então, originalmente, psicose significa doença mental grave, como tem dermatose, etc. Aí criaram o termo psicose. E para os autores clássicos, quais psicoses? A esquizofrenia, loucura, psicose do maníaco depressiva, e as verdadeiras doenças e o resto, que entre as neuroses, enfermidades psicopáticas, retardo mental leve, eram. O Kutnat chamou de vivências anormais, formas anormais de viver, mais ou menos assim. E
E psicótico como adjetivo é uma qualificação de mais de sintomas que implicam uma perda de juízo de realidade. Então, os delírios, as nações são os sintomas psicóticos. Aí, eventualmente, uma psicose, como a esquizofrenia, pode cursar, em determinado momento, sem sintomas psicóticos. O esquizofrênico não está delirando o sintoma todo, né? Esquizofrenia residual, ou num quadro apático agônico, o paciente pode não estar delirando alucinando, ele tem uma psicose, mas ele não está psicótico. Mesma coisa a antiga psicose mania depressiva, o paciente está em mania, está em depressão, é uma psicose, como usando o termo clássico, mas se ele não está delirando alucinando, ele não está psicótico. Então, simplificando isso. O Bentinho, se a hipótese do Lenin Lopes está correta, ele apresentou um delírio. Delírio é um sintoma psicótico. E, então, ele estava psicótico, pelo menos quando escreveu o livro, as suas memórias, e quando, a partir da morte do Escobar, ele ficou psicótico quando passou a acreditar na traição. O Yastres, ele fazia, ele tinha uma coisa de hierarquia diagnóstica. Então, de cima para baixo, as psicoses orgânicas, psicoses funcionais, que esquizofrenia e psicoses depressiva, depois neuroses, neuroses psicopáticas. Então, quando um paciente tinha sintomas de dois níveis diferentes, por exemplo, sintomas de neurose e de psicose, o diagnóstico tinha que ser o que estava no nível acima. Então, tinha neurose e psicose, sintomas de ambos, tinha que prevalecer neurose e psicose. Então, nesse sentido, nada impede o indivíduo que sofra de uma doença grave, como esquizofrenia ou transtorno delirante, que saiu do Bentinho, que não tenha sintomas neuróticos. Eu acho que uma coisa não exclui a outra, eu acho que é coisa assim, como a... Muita gente da psicanálise colocou assim, compartimentos muito... Não posso passar errado nessa avaliação, muito... fechados, neurose, psicose e perversão. Ou é um, é outro. Acho que provavelmente uma pessoa com uma doença mental mais grave tem elementos psicopatológicos de níveis menos graves também. Então, e acabou que até que a psiquiatria aboliu essa distinção psicose, neurose, mas manteve o psicótico como adjetivo, adjetivando sintomas, alucinações, ou adjetivando transtornos mentais que têm sintomas psicóticos. Então, os transtornos psicóticos são psicóticos porque têm sintomas, podem ter sintomas psicóticos. A pergunta é muito complexa. Tentei responder de uma forma bem concisa, senão nem mais vai poder perguntar. Estou tentando me dividir aqui porque nós temos vários comentários lá no YouTube, mas também várias perguntas aqui no e-mail. Se tiver comentários então, positivos, fala para o trabalho sobre biologia. Se tiver alguma crítica, não fala, esconde. Então eu vou voltar aqui para ver algumas coisas, porque tem muitos elogios, muitas pessoas dizendo obrigada, muito bom revistar Machado, muito bom professor Eli, um presente. Mariana Cabo falou uma coisa aqui que eu acho que você vai gostar bastante de ouvir. Dá até um quentinho no coração ver o Eli sendo gente como a gente e não conseguindo ler tudo o que gostaria. Tem mais uma pergunta aqui? Deixa eu fazer essa pergunta do e-mail. Professor Eli, parabéns pela apresentação. O que o professor acha sobre a interpretação no cinema de Capitu, 68, e Dom, 2003? Eles conseguiram abordar a patologia e o ciúme nos relacionamentos da mesma forma que a obra, o livro de Machado? Ana Bezerra. Obrigado, Ana. No meu livro Cinema e Loucura, Meio do Bandeira, que a professora Andréia mencionou, eu
comento esses dois filmes. O São Jean-Cartu Trudon, que tem a história de Dom Casmurro no cinema. Agora, eu não lembro bem dos filmes, mas eles serviram para a gente, na discussão, falar sobre o transtorno delirante. Mas eu acho que o livro... Dom Casmurro é meu livro favorito, né? Então, por isso que eu falei que é uma coisa egoísta minha, esses temas que eu apresento. Eu vejo assim como certo sacrilégio transformar o Dom Casmurro em filme. Que o livro é muito especial, eu gosto muito de livros escritos em primeira pessoa. Então, o livro ele é muito, não tem muita ação, Dom Casmurro, tem muitos comentários, então não acontece tanta coisa assim. A graça do livro, do Brás Cubas, isso, são os comentários do autor, narrador, como ele pensa sobre as coisas, sobre a vida, sobre a morte, sobre a traição, sobre o amor. E comentários do cinema é eminentemente visual. Então, ou você bota um narrador no filme, que se tiver em excesso estraga muito. Mas eu acho que não dá para transformar Machado de Assis, especialmente em Dom Casmurro, no Brás Cubas. No Brás Cubas também tem um filme, transformar em filme também, aí perde muito. Como também a João Sacrilégio tem um dos livros que é A Voz de Cactu. Esse livro escrito em primeira pessoa, Cactu respondendo às acusações. Que eu também acho um pouco sacrilégio, porque a graça do cara, fosse uma pessoa real, a acusada tinha o direito de se defender, claro. Mas a graça da literatura é que Cactu realmente não tem voz, a gente se concentrar no Bentinho, como ele era uma pessoa infantil, imatura, passiva, dependente de Cactu. A gente até admira muito mais Cactu, mesmo ela não tendo voz. E Cactu parece ser muito melhor, Bentinho é mais interessante, mas Cactu é uma pessoa muito melhor que o Bentinho, e se ela traiu, foi culpa do Bentinho, né? Tem uma peça na Sobix, que eu gosto muito, chamada Perdoe por Me Traíres. E também a história de um transtorno delirante, o personagem acreditava que a esposa o traía com Deus e o mundo, e ela, a esposa era totalmente inocente, até que ele é internado num hospital psiquiátrico, pela família, pelo irmão. Aí, com o cara internado, a mulher começa a traí-lo mesmo. Ela é totalmente inocente e resolve traí-lo, já que ela tinha acusado, era inocente. Então, nesse caso, a traição foi causada, de certa forma, pelo traído, né? Ele mereceu, não julgamento moral, mas, de certa forma, ele mereceu ser traído, acusando a esposa que era inocente até então. Então, talvez, se Cactu traiu mesmo o Bentinho, talvez fosse culpa do Bentinho, né? Pelo menos em parte. Eu vou fazer só mais um. Infelizmente, a gente não tem mais muito tempo, mas eu vou tentar fazer mais alguns comentários aqui, falar alguns comentários aqui do YouTube. Então, Rosa Veloso, Eli, como leitor que simplesmente ama Machado, sem ser da área de psiquiatria como você, ou da literatura como eu, o que você diria da traição de Cactu? Haveria, afinal, a traição? A dúvida da literatura. A dúvida na literatura brasileira é representada por Dom Casmurro. Excelência no tema, eterno Machado, patrono da nossa Academia Brasileira de Letras, cadeira número 1. E aí tem um outro comentário, com certeza, sou um grande ignorante, me sinto frustrado pela grande quantidade de autores que não li. Então, seu comentário foi realmente, teve uma repercussão enorme. Foi justamente o meu pior comentário. Devia mentir aqui, dizer que eu conheço tudo, mas... A gente idealiza nossos professores, né? Quando eu tinha meus professores, agora, infelizmente, viraram colegas, eu sempre achava que eles sabiam tudo, né? Porque o Xaludo sabe tudo, né? Fora o Xaludo, eu acho que ninguém mais sabe tudo. Ou sabia tudo. Professor Xaludo, com certeza. Excelente. Mas a gente idealiza muito, né? Mas depois descobre que são pessoas de carne e osso como a gente, tem suas limitações,
Que bom, né? Geniais, mas não sabem de tudo. Não leve o personagem para a cama. A questão da dúvida, quer fazer algum comentário? Eu já falei, mas eu acho que a dúvida foi intencional, foi a intenção do Machado de Assis deixar em aberto. É o consenso, eu concordo com o consenso e concordo com o Eli, adolescente, que fez a prova no ginásio ali de Fongalan, quando a pergunta era justamente essa, se o cara que tu traiu ou não mentiu. A resposta é não sei e não tem como saber. Isso é bom, se tivesse a resposta, ia estragar o livro, ia deixar em aberto, que é o pulo do gato do livro. Professor Eli, mais uma vez, queria agradecer muito, em nome do Centro de Estudos, da Rede RUT, do projeto de extensão da UFRJ, UFSAMP, agradecer essa abertura brilhante que nós tivemos desse segundo semestre. Ninguém comentou da camisa do Flamengo, não? Todo mundo comenta. Hã? Ninguém comentou da camisa do Flamengo atrás de mim, não? Sim, comentaram. Teve um comentário da camisa do Flamengo, foi logo no início. Eu não sei se eu vou conseguir resgatar aqui, mas teve sim. Que mas você justamente que eu posso, porque o computador é fixo, eu estou aqui dentro de casa. Ou é de propósito também, né? Não sei. Agora talvez você perca um pouco dos seus comentários positivos, porque aí os tricolores e todos os outros já não vão mais achar tanto, mas... Mas a maioria vai estar... Tá, o Cleiton Peixoto diz que linda obra de arte atrás do professor Eli. Ah. Você vai ter aula para a gente agora na metodologia de ensino e pesquisa. Eu vou finalizar, então, o Centro de Estudos, o EPSAMP, Rede RUT, agradecendo mais uma vez, professor Eli, por esse presente que realmente ele nos deu, para a gente diminuir essa quarta onda, para a gente tentar trazer um pouco mais de alegria, um pouco mais de cultura, um pouco mais de luz para esse momento aí de obscurantismo. Então, sem dúvida nenhuma, a gente tem que combater a ignorância com conhecimento, com cultura, com arte, e o professor Eli faz isso de uma forma incrível, e apesar de sempre que eu faço essa pergunta para o professor Eli, se ele tem esse papel de, através da literatura, através do cinema, ele diminuir o estigma dos transtornos mentais, apesar dele dizer que ele não tem essa intenção, eu posso te dizer que você consegue esse resultado, independente da intenção, o resultado ele é esse também. E eu vou finalizar, então, dizendo que na semana que vem nós voltamos para os temas relacionados à COVID e nós vamos ter aqui a palestra do professor Rafael Tomás, como lidar com as preocupações em tempos de COVID-19. Eu encerro, então, o nosso centro de estudos. Professor Eli, quer falar mais alguma coisa antes da gente finalizar? Não, só dizer que eu gostei muito, foi muito divertido. Presencialmente seria melhor, mas foi agradável para mim, muito agradável, prazeroso mesmo fazer a apresentação. Muito mais para a gente. Mais uma vez agradeço, desejo para todos um bom fim de semana, um bom dia dos pais, para quem tiver um filho, um pai ou alguém que considera um pai para comemorar, que vocês tenham um fim de semana feliz. Os alunos do Centro de Estudos, eu aguardo vocês daqui a pouquinho no Zoom, que nós vamos conversar um pouco sobre o dia de hoje, e até semana que vem. Muito obrigada a todos. Muito obrigada, Eli. Foi muito bom. Foi muito bom, foi muito bom. Eu fiquei muito feliz. As pessoas que estavam aqui, só elogio. É tão bom poder ouvir a gente sair um pouco dessa questão. Eu sei que é importante a gente falar sobre os artigos, estatística e tudo que está acontecendo em relação à COVID, mas também sair um pouquinho disso é tão importante. Então, só posso te agradecer. Como eu só ficava nisso? Foi muito bom. E principalmente quando você fala coisas que
todos nós temos que falar, para que as pessoas não fiquem achando que o professor ele não fica